Eu vou dar a voz à Jenny. E eu ao Reggie. E eu ao Jake. Perus no cinema. Perus no grande ecrã. Está-se bem aqui no campo. Vamos ser estrelas. Perus estrelas. Está-se bem aqui no campo. Vai ser a perua mais famosa do mundo. Vai ser uma perua. Perua. Mas perua. Eu já sou isso. Mas vamos ser os perus. Os grandes perus. Eu vou ser a perua. Está-se bem aqui no campo. Será que quando formos a Hollywood dão-nos milho de qualidade, pipocas de primeira? Pipocas no cinema, claro! Eu tenho quase a certeza. Olha, encontrei aqui qualquer coisa. Oi? Pumba. É uma pipoca? É um bocado de milho só. Está-se bem aqui no campo. Milho, milho, milho. Quando formos ao cinema em Hollywood, vamos dar milho premium. Bio Gourmet Lounge. Está-se bem aqui no campo. Teve graça, hein? Com as vozes de Marta Borges, Telmo Ramalho e Pedro Borges, A Revolta dos Perus estreia a 12 de dezembro com as vozes de Os Improváveis.